Nos últimos dias, o meio gospel foi abalado com a triste notícia da perda do vereador e cantor gospel Irmão Lázaro, em decorrência da enfermidade mundial. E um vídeo surpreendente onde mostra o cantor e uma enfermeira cantando juntos até viralizou na web. Vou ficar no sofrimento para ver. Basta somente esperar o que Deus irá fazer. Quando Ele estende as suas mãos, é hora de vencer. Então ouve, simplesmente louve. Tá chorando, louve. Apesar deste vídeo ser emocionante, é importante ressaltar que ele não é tão recente assim, pois segundo a assessoria do cantor, esta gravação foi feita em dezembro de 2020, enquanto Lázaro estava bem e realizava um exame de rotina. Mas um dos últimos vídeos do cantor, que de fato é bem recente, foi gravado durante uma live de Lázaro em seu Instagram, e o mais impressionante foi a mensagem que ele deixou para o povo de Deus. Além de falar sobre a enfermidade mundial, Lázaro declarou que os cristãos deveriam parar de temer em partir, pois às vezes Deus permite situações para que seus servos durmam no Senhor, pois já era a hora deles partirem. Assista um trecho desta mensagem surpreendente do cantor, que também serve como um alerta para o povo de Deus. A volta de Jesus, né? O coronavírus assente em cada um de nós essa necessidade de colocar o arrebatamento na nossa lista de prioridades. Porque na verdade, morrer e ser arrebatado é algo que está no final da lista. Por quê? Porque o desejo de realização das coisas, dos projetos aqui na Terra é tão grande. Eu gostaria de abrir uma aspa aí. Não é pecado você ter projeto. Você tem que ter projeto, sim. Você tem que estudar, você tem que se esforçar. Você tem que querer crescer, você tem que querer vencer. Na vida, você tem que querer crescer. Mas arrebatamento da igreja e santidade tem que estar no lugar, tem que estar lá na lista de prioridades. É verdade. Não é pecado uma pessoa estudar, a pessoa fazer concurso, a pessoa querer ser alguma coisa na vida, a pessoa construir uma empresa. Isso tudo é maravilhoso, mas o arrebatamento, a gente tem que aprender a andar com a bênção numa mão e a do lixo na outra, como disse um pastor uma vez. Por quê? Porque a gente está com a bênção desfrutando e a lata do lixo aqui, porque se a trombeta tocar, a gente joga tudo no lixo e vai embora. Vai embora. O arrebatamento da igreja tem que ser uma prioridade, tem que estar na nossa lista de prioridades. A gente faz isso todos os dias. Só que a gente não pensa. Eu estou falando aqui agora de mim. Eu espero que Deus esteja falando contigo aí, vocês que estão aí me ouvindo, através dessa minha palavra. Porque eu disse, poxa, rapaz, a gente sabe que muitas famílias estão de luto. É uma tristeza muito grande o que esse vírus está provocando no mundo. Mas tristeza maior é um crente não pensar em arrebatamento. Tristeza maior é a gente levar uma fada. E como eu disse, eu não estou aqui, irmão, puxando a orelha de ninguém, não. Estou falando de mim. A gente tem que pensar, temos que priorizar a volta de Jesus. Mas não é de boca, não. É priorizar mesmo. Porque olha, o crente, quando ele prioriza a volta de Jesus, a primeira coisa que acontece com ele é, ele é livre, como é que diz o versículo? A Bíblia diz que Jesus nos libertou da escravidão do medo da morte. A gente tem que perder o medo da morte. A gente tem que perder o medo da morte. A gente tem que perder o amor por esse mundo. A gente tem que perder um monte de coisa. A gente tem que perder o medo. A gente tem que perder o medo do fracasso. A gente tem que perder o medo do futuro. A gente tem que perder o medo do passado. A gente tem que perder o medo das pessoas. Tem que perder o medo do escuro. Tem que perder o medo. Porque perder até a vida. Hã? Perder até a vida. Porque se Jesus resolver chamar, ele pode querer chamar a nível de... Ele pode promover, sim, logo. Quem só Deus sabe a data, o arrebatamento. Mas pode mandar chamar, como mandou chamar Estevão. Irmãos, quem levou Estevão para o céu foram as pedras dos amigos de Saulo de Tarso. Quem levou o veículo que Deus usou para levar Estevão para o céu foi a perversidade dos incrédulos. E às vezes, ele leva mesmo.
mesmo. Ele que sabe. Temos que perder o medo, confiar nele. E eu digo para vocês que o coronavírus me deu esse estalo. Então, adoradores, como disse o irmão Lázaro, que possamos parar de temer em partir, pois não sabemos quando chegará a nossa hora. Então, o que devemos é nos preparar cada dia mais para a volta de Jesus, pois Ele está voltando para buscar a sua igreja. Diz o Senhor para cada um de vocês, filho, eu quero tanto enxugar teu pranto, te fazer só meu. Filho, eu quero ser teu Deus, eu te amo tanto, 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 tanto. Filho, vem ser meu, vem. Filho, eu quero ser teu Deus. Por que me queres tanto assim? Eu quero te envolver em meus mistérios, no manto da minha glória. Senhor, aleluia, eu vou desenrolar o rolo santo, eu vou mudar a sua história, vou fazer de ti vaso de honra, eu vou envergonhar os que te zombam, eu vou te dar vitória. Recebe aí, porque me queres, Deus, filho, eu quero tanto enxugar teu pranto, fazer só meu. Filho, eu quero ser teu Deus, eu te amo tanto, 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 tanto. Filho, vem ser meu. Filho, eu quero ser teu Deus, por que me queres tanto assim?